comprado. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Alvos em ação. Hora de trabalhar. Fuzil de assalto marcado. Porta vermelha. Seguindo por aqui. E aí, vocês acham que tá essa porta aí? Ah, dá pra ir, né? Tem outro shot aqui, mas não sei onde. Tá ligado, né? Ah, tem um aqui, ó, também. Outra também aqui. Seguindo por aqui. Aí tá? Tem aqui também, onde eu tô. Tem um aqui onde eu tô também. Então, mas eu tô longe, né? Tem que esperar chegar aí, então. Então, onde eu tô aqui, eu acho que tem dois já. Então, junta pra cá. Tô indo aí, tô indo aí. Tá indo. É, que eu marquei essa daí. Faltando um. O Gustavo tá do outro lado, velho. Ah. Ah, beleza, calma aí, calma aí. Caixa pra caramba aqui. É, quer lotear aqui então e ir pro mercado ali, mano? Estação de compra identificada. Então vai, vamos. Ó, tem a caixa de colete aqui, ó. Tô com a munição. Vamos no mercado então. Ah, eu tô com o sistema trofa, mano. Tô indo pro mercado. Tô indo pro mercado. Ó, eu vou dropar aí pra vocês aqui, ó. Calma aí. Colete. Blindagem aqui. Eu tô com uma caixa de colete já aqui. Blindagem aqui. Assistência na eliminação deu pra mim. É louco, jogo doidão, não atirei ninguém. Alguém que se atirou no treinamento. É nada. No treinamento da assistência pra fazer a partida. Caramba. Se atirou em alguém no matou, dá assistência pra fazer a partida. O conta XP. Tá chegando! Caixa de armamento aliada a caminho. Marquei o equipamento. Entrega de dinheiro confirmada. A munição já tava full. Ó, os caras estão na loja lá do outro lado da caçada. Deixa eu não peguei ghost agora, hein, mano. Olha o dinheiro aí, ó. Não. Entrega de dinheiro confirmada. Acabou o tempo. O objetivo falhou. Tem caçada aqui? Caixa de colete, vocês pegaram lá, mano? Precisa de colete em reserva. Contrato de caçada identificado. Eu tenho caixa de colete comigo. Agora é com vocês, se quiser entrar na porta ou não. Vai dar pra ir. Vai mandar a gente pra um lugar aleatório. Eu tenho certeza. Parece que ninguém veio aqui, mano. Vocês vão pra porta? Vai entrar na porta? Vamos. Pera aí, pô. Tô um pouco longe, pera aí. Acho que é. Aqui, ó. Cara, ataque de precisão tá aqui, ó. Marquei o equipamento. No roxo? Beleza, tô indo aí. Pegar esse ataque aí. Ah, você é louco, esse monte é certo. Já te dei esse cara aí. Lá vai, mano. Ele vai dar um monte de R$15.000, mano. Uma mochila, mano. Uma mochila que eu peguei tinha 15 mil, mano. Caralho, fechou na onde nós.
Colocou nós safe da safe, mano. Vand avançado aliado marcando alvos e vetores. Nossa. Cobra aí que eu tô cobrindo aqui embaixo, hein? Os caras entrar por baixo. Equipe inimiga, olho aberto. Inimigo chegando na AO. Ah, é, ó, mais um aí chegando aí, ó. Vand inimigo acima. Sistema Trophy online. Sim, sim. Danilo, pega avante aí. Tá indo. Solicitando o recon. Vand entrando na AO. Pode ser ele. Nossa, mano. Tem cara vindo. Tem do outro lado. Olha lá, derrubou. Onde esse cara tá? Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Solicitando o recon. Você consegue. Vant, aguenta firme, Renato. Tá marcando os caras que tá aqui, ó. Realocando. Cancela isso. Tá marcando o mercado. Realocando. Tem dois, hein? Jogaste um. Morreu. Jogaste um. Ah, não, estão atravessando. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Caixa de armamento aliada a caminho. Hostil chegando na área. Olho no céu. Subiu lá embaixo, lá, pô. Não se preocupa, vai dar certo. Servindo de paramédico agora, caralho? Nossa, o cara de 12 ainda tá nessa, esses caras, mano. Pega avante, joga avante aí. Vand aliado acima, começando varredura de radar. 12 deitado ainda aqui. Cara ainda tá nessa, mano. Pegar um Vand aí também. Beleza. Seguindo. Cancela isso. Caralho, Gustavo levou 5 dos caras que tava aqui, caralho. Os primeiros caras lá foi 3, né? Tamo indo na caixa aqui, hein, rapaziada. Bora. Bora pra caixa, mano. Eu não preciso não, eu tô com especialista. Olha! Ah, eu peguei especialista. A letra vermelha aqui. Você tá a salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Pegar essa caçada. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. O círculo tá se fechando. Caramba, tem loot aqui ainda. É, pô. Olha a caçadinha, olha a caçadinha vindo, ó. Não, vou jogar um punch e vou pegar outro. Vou jogar um punch e pegar outro. Vand aliado acima. Começando varredura de radar. Tá de ghost ali. É, um tá de ghost e o outro tá de alerta vermelho, o resto do time. Tá pegando um lá. O cara tá longe, esse cara, mano. O cara tá muito longe, cara. É, ele tá indo fazendo igual. Reposicionando. Acho que é no meio da batalha aí. Ah, tá. Ó, pegou a coisa agora. Ó, pegou um aqui também, ó. Reposicionando. É. Mano, eu vou pro esquerda lá no azul lá. Beleza, fechou. E acho que é a melhor opção, que no meio da beta aí é os. Uhum. Eu nem espero ele também. Tem couro. Tem cara aqui na azul, vocês pegaram? É pegado, eu tô com o Vant aqui, vou jogar de novo.
Vante inimigo acima. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Ah, só ficar de perto aqui. Vamos chegar já. Já me viu lá da caçada. O cara tá de sniper lá. Puta, me acertou, não, mano, me acertou. Vem comigo, onde eu tô? Onde eu tô? É aqui, mano. Cara, em cima de mim. Tá indo. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Dá a volta aqui, ó. O cara tá pertinho aqui e recuou. O cara tá ali, ó. Tá indo. Puta, mano. Caiu aqui embaixo. Ó, derrubei aqui, ajuda aqui, ó. Ele tá derrubado, tá derrubado. Me derrubou. Também, tá levantando, tá rilando. Eu caí aqui embaixo, mano, não consigo. Fugi do tiro do cara. O cara foi em cima da escada, derrubou. Seu companheiro de equipe tá no gulag. Preciso de recon na minha posição. Vande entrando na AO. O seu companheiro de equipe tá acabado. Tá, voltando pra base. Meio aberto aí os caras. Vou matar. Acabou o tempo. O objetivo falhou. Aviso, Vante sem combustível. RPB pra reabastecer. Os inimigos passaram por aqui. Tem dinheiro não? Tem. Dropa esse dinheiro. Derrubei o cara e a mina estourou na minha cara, mano. Posso? Ah, o sniper tá mirando. Cá chegando! Onde tá esse sniper? Segura localizada. Lá no verde. Não, não, aqui ó. Reposicionando. Tô vendo a bala aqui, lá. Seguindo por aqui. Tô vendo a bala lá. Vou chamar atenção só. Ah, não tô vendo ele não, mano. Tô mirando lá de sniper também. Ah, ele tá na... no meio ali, ó. Reposicionando. Não dá pra mim não. Eu só chamo a atenção dele, por esse lado aqui. Vante aliado acima, começando varredura de radar. Nossa. Deu ruim pra caralho pra mim aqui, mano. Tô, não tô vendo esse filho da puta, mano. Vou pra cima desses caras aí, mano. Consegui marcar, mano, pra mim me ajuda. Ah, achei um. Tá aparecendo no mapa aí, pô. Agora? Dei colete nenhum. Eu dei colete, tava aqui, ó. Merda, tão mirando ele em me mim. Viu também. O outro me viu, parceiro dele. Fia, apaga a merda daquela luz do seu quarto e vai ficar quieta. A gente tá na zona segura. Tá pegando ele aqui, mano. Tô indo com você aí, Gustavo. Na volta aqui. Ó, vai aqui, ó. Vou derrubar esse daí, mano, que eu marquei. Tá caçado, Shida, tá na onde? Tem uma caçada? Aqui em cima, aqui de nós. Tem um indo pro inimigo lado, lançou cara. Um vante avançado. Beleza. A gente tá exposto. Ah, eu tô indo. Alvo da caçada em atividade. Acaba com aqui, isso. Mano. Dois times aqui, mano. Eu tô bem aberto, mano. Eu vou tentar avançar aí com vocês, mano. Vem aqui, tem um golpão. Que dá. Direita, é. O esquerda, que vocês viram, né? É, no, é. É aqui pra mim, a direita. Já tá tudo lá, mano. Eu já entrei, já tô no galpão contigo. Beleza. Aqui, tá aqui. Tem cara aqui, cara aqui. Tem cara aqui. Nossa, é mais de um.
Tá subindo aí pra cima, hein? Eu vi ele na escada subindo. Ah, mano. Alvo da caçada deu. Boa. Muito bem. Meu companheiro de equipe tá no gulag. Se sobreviver, ele pode se mobilizar. Aguenta firme. Sacoletinho. Tudo pronto. Onde é isso aí? Em cima? Ou embaixo? Embaixo. Tá pegando aqui. Caralho. Oi? Não, tá no meio. Peguei um. O seu aliado tá remobilizando. Aguardando. Médica livre aqui. Dá pra voltar aí ou não? Mano, tem cara correndo aqui, deixa eu ver. Pode voltar. Deu, pode vir. Ah, pode voltar, eu vou tirar, que tá embaixo. É. Ó, dá pra comprar um danilo do LOAP, não, ó. Vira aqui, ó. Entrega de dinheiro. Se aproximando, realocando a zona segura. Tô indo lá. Se eu errar, pros lugares não fechar. Minha arma aqui, né? Problema minha arma. Cadê o... onde vocês matou os caras? Cadê o Lucas? Aí dentro da casa, tudo aí dentro da casa, tem uma par de... Ah, tá. Tô ali, ó. Alguém precisa de máscara de gás? Dá pra comprar um vante, hein, mano? Tá. Aqui, contrato de caçada. Isso, identificado. Caçada aí, né? Entrega de dinheiro confirmado. Contrato de caçada identificado. Buscar o contrato? O alvo da caçada foi entrega de dinheiro confirmado. Mata ele! O círculo tá se fechando! Alvo marcado! Ô, oh, mano, olha o reizinho aqui, velho. Entrega de dinheiro confirmada. Tá de caminhão aí. Vamos pra zona segura. Ah, é com o Shida. O Shida deve estar com o mazucão, hein. Vambora, parou. Aí, ó. Deram bala neles, hein? É, bala esquerda, acho que nem compensa atirar nele, mano. Não, dá bazucada nele, pô, dá bazucada nele. Vai ficar exposto, mano. Não, não, vai expor nós, a gente correndo no meio da aberta, pô. É, mas só que olha lá. Caçada derrubado. Muito bem. Só que é o seguinte, ele vai voltar quatro, vai voltar três caras, né? Vamos pegar pro esquerda aqui, ó. Pro esquerda aqui, ó. Esquerda? Não é melhor? É, melhor, com certeza. Sim, mano. Com certeza. Acho que é melhor, gente. Pegar pro esquerda. Pegar pro esquerda. E no meio do mapa é zica, cara. Depois. Então, mas lá na frente, ó, é no meio do nada, pô. Aonde a gente não, vai tá, aí tem as plantas, a gente pega a cover nas plantas e vai avançando devagar, pô. Pô. Compraram ali perto de onde o reizinho tá. É. Exato, o reizinho dá pra matar ele aqui. Já tinha até passado aqui. Puta caralho, minha TV. Tem cara lá, ó. Tem um cara lá já, hein? Lá na frente. Tem cara ali. Reposicionando. Onde tá o reizinho? Do lado da loja, os caras estão. A mobilização final está sendo preparada. Termina a luta. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Caixa de armamento indo até você. Na conta, cara. Aí, ó. Ele é aberto aqui, passa, pô. Você consegue. Aguenta firme. Alvo, bem aqui. Vante inimigo acima. Dei colete nele, hein. Mano, vou pegar essas pedras aqui atrás. Mano. Saindo.
Quero ver ele. Tem cara aqui, ó. Realocando. Ó, nessa casa aqui, ó. Cancela isso. O círculo tá se fechando. Reposicionando. Poxa, não tá marcando a casa por quê, mano? Seguindo. Ah. O cara de trás não morreu não, tem que fazer parte com ele, hein? Entrega de dinheiro confirmada. Vou passar pra esse daqui, ó. Realocando. Esse avião aqui, ó. Tá indo. Porque aqui tem cover. Vem aqui. Falou que tô marcando o cara. Vante inimigo acima. Vem, Miguel. Falou. Pra vocês. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. O Chica tá com o maluco lá ainda. Pode ir, mano. Pode ir que eu vou seguir você. Só tem um aqui. Caraca. Tá indo. Cara, te viu? Cancela isso. Não. Nossa, quase derrubei, mano. Atira ali, Benidão. Que vara. Derrubei um lá. Atirei lá. Já se aproximando. Vão pra zona segura. O cara tá de correr. Solicitando o recon. Era. Vante entrando na O. Que escudo, mano, cara. Quantos cara tem aí? Meu Deus, cara. Aí tá. Quantos cara que tá? Tem três lá. RPB pra reabastecer. O círculo tá se fechando. Todo mundo na zona segura. Essa zona não era da tiro não, cara. É esperar as costas. Tem cara nas costas nossa. Matar os das costas e tentar tomar a casa do cara, aqui, mano. Tá, vamos levantar ainda. Tô cobra. Tô indo aí, mano. Cobra, tá bastante aqui, né? Para de andar, pô. Contigo. Não, você, eu tô fazendo. Ó, eu tava aqui no meio do mato, aqui é de boa, ó. Na hora que você vai ficar lá de velho, sim. Alvo, bem aqui. Já chegando. Nova torre de segunda localizada. Derrubei. Na onde eu marquei ele, eu derrubei. Estamos quase lá. Um lixo de 12 aqui, ó. Tem poucos caras. Menino no avanço ali nem tinha levado essa, mano. Você chegou ao top 5. Bom trabalho. Ah. Eu concluo. Lançando foguete. Lançando combustão. Boa. Sendo atingida. É louco, cachoeira! Eu tô vindo pra frente de vocês. Pedindo de gás.
Ai, caraca, deu vitória, hein? Deu vitória. Tu gravou? Essa aí, você gravou, né? Gravei, pô. Vai não. Gravadérrima. É, boa. Boa. Sua filha da puta. Cala a boca, seu filho da puta. Segundo.